Olá, como você está hoje? O que você tem feito pelo mundo? Hoje nós vamos falar sobre sustentabilidade. Ser sustentável é aproveitar o que o mundo nos oferece sem comprometer o que vai ficar para gerações que vêm por aí. Você tem feito sua parte? E sustentabilidade é o foco do programa Mesa Brasil, que reaproveita alimentos que seriam descartados. Bananas bem maduras, por exemplo, servem muito bem para um bolo delicioso. Quem vai contar mais sobre a receita e sobre o projeto para a gente é a repórter Vanessa Prisotto. Boa tarde, Vanessa. Olá, boa tarde, Fabiana. Pensa numa receita fácil e prática, hein? Dá para aproveitar e preparar para o café da tarde. Quem vai nos ensinar é a Paula, ela que é nutricionista do programa Mesa Brasil, desenvolvido pelo SESC aqui de Chapecó. Boa tarde, Paula, tudo bem? Boa tarde, tudo bem contigo? Tudo certo. Vamos começar, antes de preparar essa nossa receita, falando o que é o programa Mesa Brasil. Certo. O programa Mesa Brasil é um programa gerenciado pelo SESC e trabalha combatendo o desperdício de alimentos, né? Ele forma, a nível nacional, uma rede de solidariedade, fazendo uma ponte entre as empresas doadoras que destinam os seus alimentos excedentes, que não tem mais fim comercial, mas sim valor nutritivo, para entidades sociais. E essa distribuição, essa ponte, quem faz é o programa Mesa Brasil do SESC. Existem vários motivos, né, para a empresa doadora fazer essa doação. Às vezes é um excedente de compra, às vezes é porque passou do ponto e já não consegue mais comercializar com os pequenos mercados. Então tem vários motivos, mas ele é próprio para o consumo, ele possui o seu valor nutritivo ainda. Você trabalha com oficinas também, é isso? É. Paralela a essa busca de alimentos e a entrega para entidades sociais, o programa Mesa Brasil também faz ações educativas, tanto na parte de nutrição quanto serviço social, a fim de emancipar as entidades sociais, para que elas aprendam e assim também contribuem, diminuindo o desperdício de alimentos e outras, né, fontes que podem haver algum desperdício na entidade social. E hoje a gente vai preparar uma receita com uma fruta que vocês arrecadaram e recolheram pelo programa Mesa Brasil, que ela está um pouquinho passadinha do ponto, é isso? É, exatamente. Ela já está bem madura, algumas pessoas já pensam em descartar esse produto, mas ele pode ser um ingrediente de inúmeras receitas. E hoje a gente vai apresentar a torta de banana bem madura. Pega o papel e a caneta, presta bastante atenção nos ingredientes que você vai precisar para fazer essa receita. 6 bananas maduras, 7 colheres de sopa de farinha de trigo, 7 colheres de sopa de açúcar, meia colher de sopa de fermento, 100 gramas de manteiga ou margarina, canela em pó e 3 ovos. Primeiro passo, nós vamos fazer a farofa. A gente pega as 7 colheres de farinha de trigo, as 7 colheres de açúcar, meia colher de sopa de fermento em pó e uma pitada de canela. Mistura esses ingredientes para incorporar. Após a gente misturar os ingredientes secos, a gente vai pegar a manteiga derretida, incorporar, formando uma farofa. Aos pouquinhos a gente vai acrescentando. Não mexer, né, para montar uma pasta, mas que vá fazendo uma farofa. Coloca a manteiga aos poucos e, se você perceber que não tem necessidade de colocar as 100 gramas, que a farofa deu ponto como está agora, você não precisa colocar mais manteiga. Pronto. Primeiro passo pronto, que é a massa. Agora a gente vai fazer o quê? Agora nós vamos bater os 3 ovos e reservar novamente para daí forrar com banana forno. E agora com o ovo vai a canela. Isso, daí nós já colocamos uma pitada de canela na farofa e vai mais uma pitada de canela nos ovos. Você pega as bananas e faz uma higienização, né? Lavando com água corrente e seca bem, tá? Você retira as partes que estão mais estragadas, né? E você descasca elas. Nós vamos reservar as cascas para fazer uma segunda receita que depois a gente pode dar dica. Pode ser, Vanessa? Claro, ótimo! Depois de descascar as bananas, corte-as ao meio e coloque diretamente na forma. Não precisa untar a forma, nada? Não, não precisa untar. Nem caramelar. Basta só dispor as bananas.
E a gente vai fazer, colocar a farofa, distribuir a farofa sobre essas bananas. Importante, Vanessa, que quando vocês forem fazer, vocês não amassem depois com a colher esse açúcar, essa farofa, digamos assim, tá? Ela não pode ser amassada, porque senão ela não vai dar uma textura no bolo, o bolo não vai crescer. Então a gente distribui na forma inteira, cobrindo a banana. O tamanho da forma, bem importante frisar, que o tamanho para essa receita tem que ser uma forma pequena. Se quiser fazer uma forma maior, dobra a receita. Isso, dobra a receita. E finalmente, a gente vai regar com os ovos batidos e a canela essa farofa. Da mesma maneira como a farofa, nós vamos só regar sem colocar a colher. Não tem problema que não ficou espalhado em tudo? Não, não tem problema. O ovo vai incorporar, vai agir também o fermento e a massa vai crescer. E agora vai pro forno. Vai pro forno pré-aquecido em forno médio em torno de 40 minutos, até dourar. E daqui a pouco a gente vai mostrar como ficou o bolo e também como aproveitar as cascas da banana para fazer uma geleia deliciosa. Não pode